Ei, bom dia, quinto ano. Tia Sandra, com saudade de vocês. Vontade de abraçar. Logo, logo a gente vai se abraçar, né? Pois é. Então, tia Sandra está aqui para preparar a nossa aulinha da semana, tá? É um conteúdo que vocês conhecem, que vocês estudaram no quarto ano. Eu já havia falado com vocês sobre ele, que são os sólidos geométricos, a parte que a gente estuda da geometria inicial, a geometria plana, espacial, mas a gente vai começar primeiro com as coordenadas, com as ruas paralelas, transversais. Lembram desse conteúdo? Leram que a tia Sandra pediu para vocês darem uma lutinha? Pois é, aqui no começo do capítulo 3 aparece aqui, ó, um mapa de ruas, né, com pontos de referência para que vocês possam ler o trocando ideias, tá? Não precisa responder, é ler, pensar, se localizar, tá? Olhar bem os detalhes do mapinha. Depois, na página seguinte, a gente tem um textinho informativo interessante, né, de como foi criado, de como foi construído o primeiro metrô mundial. Então é importante vocês lerem, tá? Que depois tem uma atividade abaixo que vocês vão marcar os números, escrever para que esses números foram usados, né? Na página seguinte também nós temos linhas de metrô para vocês observarem na hora de responder as atividadezinhas abaixo. São atividades de observação, tá? É só observar a imagem para responder. As perguntas são bem claras, são bem objetivas, tá? Não tem dificuldade para vocês entenderem. Mas se tiver também, ó, pode entrar em contato com a tia Sandra, que ela dá uma aulinha especial para quem está com dificuldade. Aqui, ó, nós temos mapas de ruas e aqui já entram as coordenadas, né? Então, lembrando vocês as coordenadas, são linhas traçadas na horizontal, na vertical. E o encontro dessas linhas são as coordenadas. Para que que elas servem? Para se localizar, para localizar um objeto. Continuando o nosso vídeo, que houve aqui um acidente, o telefone caiu. Bom, continuando aqui a nossa aulinha, depois vocês vão ver que tem páginas onde que entram que a tia Sandra disse, as ruas paralelas ou concorrentes. Lembram o que que são ruas paralelas? São aquelas ruas que elas não se cruzam, que elas seguem em uma direção, mas em momento algum, em ponto algum, elas vão se encontrar. E as concorrentes são aquelas que se cruzam, que elas se encontram, concorrentes, transversais ou perpendiculares. Então, nas atividades de vocês, vocês vão observar os mapinhas de rua e voltam, leiam aonde tem as informações falando, destaquem de marca-texto, tá? Para ficar bem claro para vocês quando precisarem fazer as tarefas na atividade suplementar. Ah, eu esqueci o que que é isso, onde que são essas paralelas? Volta no livro, leia novamente. A tia Sandra vai mandar para vocês as páginas que vocês farão. Todas as atividades que precisar. Ah, essa precisa de um colega. Ah, essa precisa fazer um desenho do meu caminho da escola até minha casa. Não precisa fazer. Essas atividades a gente fará no retorno, tá? É bom que a gente vai fazendo essas atividades depois e vai reforçar o que vocês já fizeram em casa, né? Além da gente ganhar tempo estudando em casa, com mais tranquilidade, com mais calma, depois na escola, todas aquelas dificuldades que vocês tiveram, a gente vai reforçar naquelas atividades que são mais complexas, que é para fazer com um colega, tá bom? Tudo isso será revisto na escola, mas as atividades devem ser feitas em casa, ok? Eu vou mandar também para vocês sites em que que vocês possam entrar para trabalhar esse conteúdo, para brincar com esse conteúdo, tá? É uma brincadeira em que você está estudando, tá? Eu vou mandar certinho quais são as páginas. Não deixem de fazer. Entre em contato com tia Sandra no que for preciso, que eu estou aqui e vou atender vocês, tá bom, meus amores? Beijo.